Ele recomeçou. Não, vocês param, vocês estão mostrando resultado agora. Vocês estão ficando. É, meu braço é, tá grande já. Eu boto aqui no pau. Convite da Lailão, né? Tem que entrar no clima, tem que entrar no clima. Parabéns, viu? Ei, foi. Não, mais dois parabéns aí, universitário aí. Parabéns. Aê. Caralho, velho, que tempo esquisito. Bora. Pensa que ele é jogador. Bora, universitário. Vai, espera, vamos começar a filmar. Um, dois, três e vai. Em nome do Padre, do Filho, do Espírito Santo, santificada seja. Não tem mais bateria aí, bate a foto do nada. Acabou, só filmei uma pedacinha, só vocês suando, depois ficou escuro. Gravou. Puta que pariu, que tá sem só o caralho. Acabei fazendo lá fora. É muito errado, velho. Atura ele, mano, sem proteção nenhuma. Agora ficou mancha no meio. Tá show. Que é essa mancha, velho? Só aí que amanhã. Vermelho, a cara do negócio que bateu no irmão. Monge te bate. Amém. Não, foi melhor. Ei, mano, a toalha caia bem, né? Vamos lá. Pega lá o chinelo de quem é? Preta, é minha. Parece um peixe, né, velho? Agora, a cabeça de peixe vai muito boa, né?
Beijinho na careca. Beijinho. Aí dois beijos, essa porra é a pau. Já beijei com o pião. É aqui. Thank you.